Lançamentos de PS3 a partir de R$ 60 e de PS4 R$ 80. E aí, pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Jean. Bem-vindo ao canal 3 Games. Bom, estamos de volta, jogo novo no canal. Lançamento dia 23 de março, né? Esse mês. Hoje é 25, 2 dias atrás. Todo mundo sabe que a gente já trouxe pro canal aí o Profissional Farm 2016. A gente teve a série, fechamos lá tudo bonitinho, e agora o 2017, tá? Então eu vou estar conhecendo o jogo junto com vocês e vamos ver como que o jogo, se teve alguma modificação no jogo, né? Então vamos nessa então. Antes de começar a gameplay, eu vou deixar meu forte abraço a todos vocês que vêm acompanhando o canal aí, deixando o seu like marotão, compartilhando o vídeo com os amigos nas redes sociais, o meu muito obrigado, tá? Bora socar o dedão no like aí pra dar aquela força no canal, beleza? Então vamos nessa então. Tutorial. Ó. Galera, conforme eu falei, eu estou jogando pela primeira vez com vocês apresentando o jogo, tá? Então eu também desconheço tudo daqui. É novidade pra mim. Então vamos dar um... Ele tá pedindo, tá falando sobre o jogo aqui, né? Vamos dar um continue. Tá pedindo pra olhar dos lados. Beleza. E tá assinando o comando aí, né? Então, ok. E pedindo pra ir até o trator. Cara, comparando já, a primeira impressão que eu vi comparando com 2016, o gráfico mudou. Eu vi lá na Steam sobre esse jogo aqui, né? Ele é feito no, na plataforma Unity. Ok. Vamos dar um E aqui. É no Unity, tá? Então, tá completamente diferente do 2016. Continue. Opa, tá pedindo pra seguir a seta aí. O gráfico tá bem melhor. A otimização do jogo tá melhor. Que nem... todo mundo sabe que 2016 tava um pouco mal otimizado, né? Tá falando pra abastecer. Aperta aí. Olha lá que barato, cara. O ponteirinho subindo ali do óleo diesel. Beleza. Dá um ok. Tá pedindo pra pegar o implemento. Legal que tem a câmera aqui, ó. Deixa eu ver. Tem. Olha aí, ó. Uia, cara. Eu ia falar, olha aí dentro. E a câmera. Nossa, ele olha. Ele gira a cabeçona pra trás, cara. Vai vendo. Cabeção. Pescoção de ganso. Opa. H para aclopar, beleza. Continue. Siga o ponto até o campo. Tá, ok. Vou tirar o campo lá de fora aqui. Aqui. Legal. L é luz. Vamos ver como é que é a luz. Nossa, pouco forte a luz. Que isso? Deixa eu ver. Se eu apertar o L de novo. Ah, apertar o L duas vezes, ele liga o giroflex. Legal. É uma vez luz baixa, a segunda vez luz alta com o giroflex. Ô, Jano, preciso seguir a seta também certinho, né? Beleza. Ah, aqui é o campo, 20. Ok. Tá falando pra gente pôr... comprar o campo, né? Então a gente chega aqui perto. Deixa eu ver. Aqui, ó. Aperta E. 6.250. 13 hectares. Vamos dar um... comprar aqui. A gente precisa fazer o processo de arar. Lower hydraulics. Beleza. Então a gente vai... deixa eu ver o que a gente vai fazer aqui. Open. L-A-N. Ok. Vamos ver como é que é o sistema. Nossa, que bacana, cara. Olha isso, cara. E aqui, galera, o trator não tem limite de velocidade. Se você pegar e acelerar, o bichão vai mesmo. Então, se a gente for bom mesmo, dá pra parar aí, ó. Rápido, não demora. Ó. Não tem limite de velocidade. Então seara rapidinho, seara as coisas aí.
Beleza, vamos ver quanto tempo vai demorar pra gente arar esse negócio aqui. Eu vou arar de qualquer jeito, tá, galera? Pra gente não perder tempo. Que tem uma porcentagem ali em cima, ali, ó, 50% arado. Eu não sei se precisará completo ou uma certa porcentagem ele já dá a missão completa, né? Como é um tutorial que só tá ensinando a gente aí sobre o jogo. Ó, 55%. E o trator dá uma deslanchada nervosa, rapaz. Vamos aqui. Olha lá a porcentagem ali do lá em cima, ó. 59, 62, 65. Beleza. Já vou dobrar e já vou cair pro lado de lá, ó. Conforme eu falei, eu vou arar a olho mesmo. Tudo torto. Só pra gente passar a missão aí. Não, será que a gente vai ter que arar tudo, cara? Não creio. Olha lá, rapaz. Não dá missão completa. Vou arar esse pedacinho aqui que vai dar, quer ver? Aí, ó. Deu, ok. É, retorne para a fazenda, beleza. Vamos erguer ele aqui, né? E vamos retornar à fazenda. Fechar ele. Ó, tá bem bacana o jogo. Eu acredito. Eu não olhei lá na Steam a especificação pra, do micro, tá? Em qual micro... Recomendações pra rodar o jogo, né? Dá uma olhadinha lá, beleza? Vamos descarregar aqui em qualquer lugar, rapidão. Pra gente não perder tempo. Bati na bomba. É... Desacoplar H. Vamos acoplar o outro ali. Acoplar. Aí. Beleza. Ele tá pedindo pra gente ir lá no campo de novo. Vamos nessa. Como a gente tá conhecendo o jogo, pode ser que o vídeo fique um pouco estendido aí pra vocês, tá? Mas faz parte, né? Tô apresentando o jogo, como é que eu não tenho que fazer isso? Eu tenho que fazer isso, né? Então, o... Pra baixar. E vamos nessa. Pera aí. N. Agora sim. Agora vai. Vou fazer de qualquer jeito, conforme eu fiz no aramento, né? E o trator tem uma física impressionante, cara. Balança mesmo. Tem a porcentagem em cima também. Acredito que não vai precisar fazer tudo, né? Já estamos 44%. Aí. Eu não vi se o jogo é multiplayer, se ele tem multiplayer. Nem prestei atenção lá na Steam, cara. Desculpa aí, galera. Mas é empolgação, eu não posso ver um simulador novo. Que dá vontade já de trazer pra vocês aí, apresentando pra vocês. Vamos lá, Jean. Rápido. Aqui. Beleza. Quantos por cento? 65. 72. 76. Vou terminar essa bordinha do lado aqui, ó. Tem hora que o trator demora pra parar de andar pisando o freio aqui, mano. Aí vai.
fazer essa sobrinha aqui. 86. Já cai pra cá, ó. Noventa e seis, mais uma passadinha. 100, beleza. Então continue, retorne para a fazenda. Então vamos erguer aqui. Vamos erguer mais. Farol desse trator é forte, hein, cara. Rapaz. Vamos ver o que ele vai pedir agora. Vamos deixar aqui, ó. Na onde a gente tinha pego, né? Opa, aqui. Aqui tá bom. N, H. E agora? É. Slowly Buyer. Buyer. Slowly Buyer. Ah, tá ali, ó. A gente vai. Não é pulverizar. É. Ai, adubar, né? Aqui, ó. H. Legal. E vamos nessa. Siga para o Slow Brawl Tank. E aonde que fica esse Slow Brawl Tank? Cadê? Eu acho que é aqui, né? Aqui é a água. Ou não? É aqui, ó. Tem a setinha indicando ali, né, Jean? E. R. Nossa senhora, cara. Ok. E agora sim, é... Fertilize o campo. Ok. Falei? Que a gente tinha que fertilizar. É... Oh. Eu apertei, ó, tá fertilizando? Tá. Ali, ó. Vinte e 33. Legal, cara. Show de bola, hein? Em vista do 2016, galera, esse aqui, conforme eu falei, ele tá bem mais otimizado o jogo. É, tem muito mais opção do que o 2016, tá? Bem mais opções. Tanto de campo, como é, esse negócio, essa parte de opções de maquinário tá mais fácil pra você entender, né? Que 2016... Tava um pouco complicado entender como que funcionava lá o sistema de plantação, né? Aqui, por enquanto, tá de boa. Eu tô passando os lugares onde eu não passei aqui, ó. Falta pouco... 92%. Deixar bem certinho. 98, 99, 100. Ok, e vamos lá. Ou a gente para de fertilizar, né? Falta plantar agora, né? Olha lá, agora a gente vai plantar ali. Só que antes a gente vai deixar esse aqui lá atrás. Eu quero ver pra dar ré nesse negócio aqui. Duvido. Duvido já.
Duvido você dar ré nesse negócio aí, Jean. Ah, tá! Vou largar ele aqui, quer ver, ó? O Amanda vai. Alô! O Amanda é empurrado, mano. Assim, ó. Aí, ó. Vou deixar ele aqui mesmo. Pra gente não perder tempo. H. Desacoplei. Passar empurrando as coisas aqui mesmo. E agora a gente vai plantar, né? Mas isso vai ficar, quem sabe, pra uma próxima gameplay. Beleza? Bom, foi mais apresentando o jogo pra vocês. Dá um pulinho aí sim, verifica lá sobre as configurações do computador pra ver se vai rodar no seu computador bacana, né? Antes de sair e ir fazendo a compra e acaba comprando e não roda no seu PC. Beleza? Fica assim? Deixa nos comentários o que vocês acharam do jogo. Se vocês querem que eu apresente o resto do tutorial pra vocês. Quem acompanha o canal Tlays Games sabe como que funciona, né? O Jean traz um jogo aí e apresenta pra vocês. Se o pessoal gostar muito, deixando seu like, compartilhando o vídeo, dando aquela força pra incentivar a gente continuar a fazer a gameplay do jogo, o Jean traz mais gameplay pra vocês, beleza? Então, deixa nos comentários o que vocês acharam. E se você quiser assistir mais vídeo, lá em cima, aqui em cima da minha cabeça aqui, vai aparecer um izinho aí. Vai aparecer outros vídeos pra vocês estar assistindo, beleza? E já sabe, quem curtiu o vídeo, aquele joinha, compartilha o vídeo, favorita o vídeo pra ajudar aí o nosso canal. E quem não for inscrito, só clicar no botãozinho abaixo aí, ó, pra tá se inscrevendo e tá acompanhando o canal. Beleza? Eu vou ficando por aqui, um forte abraço a todos, valeu! Fui!